toda vez que eu entro nessa sala, eu realmente me emociono. Vem muita coisa boa, muitas lembranças. E às vezes a gente precisa, inclusive, voltar, olhar para trás e lembrar: olha só. Bom, meu primeiro contato com a música foi com o meu pai, Paulino Francisco Gomes, que é músico autodidata, tem um ouvido fantástico, toca violão muito bem. Ele começou a me ensinar as primeiras notas, os primeiros acordes no violão, né? Quando eu tinha uns 13 anos de idade. Comecei a tocar com ele na igreja, a gente frequentava a igreja católica na década de 90. Nessa época eu senti a necessidade de me aprofundar um pouco mais, porque eu já me sentia um pouco limitado em termos de teoria, em termos de técnica. E aí eu entrei em algumas escolas de música, de bairro, alguns conservatórios também. Foi muito rápido, eu estudei muito pouco tempo nessas escolas, porque não tinha dinheiro para pagar. Mas teve um professor que também foi muito especial, que foi o Pedro de Alcântara, e ele me incentivou muito a prestar o vestibular da Unicamp. Mas tinha uma dificuldade, né? Porque não tinha dinheiro, vem de uma família muito pobre. Minha mãe é costureira, meu pai é funileiro, e a gente não tinha dinheiro para me manter fora de casa. E um dos fatores mais importantes para escolher a Unicamp era o sistema de auxílio. E eu lembro que uma pessoa que me ajudou muito foi uma assistente social, que o contato, inclusive, desse lugar que ela trabalhava, se eu não me engano, se chama SAI, constava nesse manual do estudante, né? Eu liguei para cá e ela me atendeu muito bem, assim, foi muito carinhosa, me auxiliou em tudo que eu precisei. Ela conseguiu que eu ficasse hospedado na moradia da Unicamp. Quando eu passei no vestibular, ela já me auxiliou para me inscrever no sistema de bolsas. Me inscrevi no sistema de bolsas e então ganhei a bolsa alimentação, a bolsa transporte e a bolsa moradia, que foi a mais importante. A importância da Unicamp foi muito grande, assim, na minha vida. Primeiro porque um curso como esse que havia aqui, já até hoje, não existia lá no Espírito Santo. E hoje em dia eu tenho três discos gravados, porque o próximo vai sair agora, no início de 2020, né? E teve um disco muito especial, que não é um disco do Hermes Gomes, artista, mas é um disco que significou muito para mim, eu gravei como se fosse meu, que é um disco da Sinfônica de Campinas, que a gente gravou. Todos os solistas desse disco foram alunos da Unicamp, eu era um deles. Então foi um disco muito especial, assim, que a gente fez com muito carinho. E a Orquestra Sinfônica de Campinas também é uma orquestra que eu assisti tantas vezes como ouvinte, tá lá, né, tô gravando com a orquestra e depois tocando com a orquestra. Foi uma coisa também muito especial, foi um disco que eu considero quase como meu. Depois desse disco, teve disco em homenagem a Chiquinha Gonzaga, e agora eu vou lançar um disco em homenagem a outra grande pianista brasileira, chamada Amélia Brandão Neri.